الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وقال النبي عليه الصلاة والسلام من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة أو كما قال عليه الصلاة والسلام Prezados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Todos nós, sem exceção, somos pecadores. E cada sabe o seu pecado, o tamanho do seu pecado. É por isso mesmo que na língua árabe o poeta diz tão bonito: "Intaghfir ighfir Allahumma jamma wa ayyu 'abdin laka la alimma." Oh Allah, se você for a perdoar, perdoa todos nós. Será que existe alguém que nunca pecou? Portanto, todos nós somos pecadores. É por isso mesmo todo pecador, melhor dizendo, ele tem um desejo, nós todos. Qual é o nosso grande desejo? Que ninguém venha a saber do meu pecado. A gente tenta o máximo esconder os nossos erros e as nossas falhas. Vocês vão notar que muitos entre nós somos muito cuidadosos com os nossos mobiles, com os nossos celulares. Eu costumo dar aquele exemplo em tom de brincadeira, que quando o homem chega em casa, ele faz um clean up. E entra clean em casa. Apaga as mensagens, os WhatsApp, aquelas conversas. Ele entra limpo. E deixa o celular aí. No sofá, qualquer uma mulher pode pegar, enquanto já apagou tudo. Atenção, meus irmãos, a mensagem que eu vou aqui deixar hoje, muito cuidado. Ideal seria nós abandonarmos o pecado. O ideal é a gente fazer tauba e abandonar aquele pecado. Mas são poucos entre nós que a gente abandona aquele pecado. Contudo, eu vou deixar uma receita. Qual é a fórmula e a receita? Se a gente for pegar nessa fórmula, inshallah, Allah vai esconder os nossos pecados aqui no mundo e no Akhirah. Subhanallah. Aquele pecado que você não quer que ninguém saiba, que minha esposa, meus filhos, meus amigos, ninguém venha saber, mas o mundo, meus irmãos, vocês sabem, Maputo é muito pequeno, Moçambique é muito pequeno, e muitos de nós temos alcunha de fofoqueiros, a gente gosta muito dos bifes, alguém vai descobrir, afinal, aqui, hein? Então, se a gente for a praticar nessa fórmula, Allah vai esconder os nossos pecados aqui no mundo como no Akhirah, subhanallah. Mas atenção, isso não quer dizer agora que você vai pecar e vai praticar nessa fórmula, que não há stress, pratico nessa fórmula. Atenção, por isso que eu disse cuidado. Primeiro vamos abandonar os pecados, mas são poucos entre nós que a gente abandona. E a fórmula é muito simples. Se a gente praticar nessa fórmula, Allah prometeu que Allah vai esconder os seus erros aqui no mundo como no Akhirah. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith simples, que a gente ensina as nossas crianças nas escolas primárias. Quando o profeta alaihi salatu wasallam diz, Man satara musliman, aquele que ocultar, aquele que esconder os defeitos e as falhas, os lapsos do seu irmão muçulmano, há três versões. Número 1, Satarahullahu yawm al-qiyamah. Allah irá esconder os seus lapsos, os seus erros no dia do julgamento. Segunda versão, Satarahullahu fi dunya wal-akhirah. Allah irá esconder os seus erros aqui no mundo como no Akhirah. Subhanallah.
Imaginemos, meus irmãos, quando é uma figura pública, todo mundo escorrega, todo mundo peca. Há outro hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, principalmente quando é uma figura pública, quando escorrega, todo mundo está pronto para aplaudir. Wallahi, é com lágrimas que eu digo isso. Hoje, quando a gente vê alguém errar, ou você descobre o erro do seu irmão, da sua irmã, vamos ser sinceros, começando comigo mesmo. Aqui dentro você fala, ah, te apanhei bem mesmo, é, agora estás na minha mão. Qualquer coisa eu vou lhe descascar. Subhanallah. Nós ficamos contentes quando a gente descobre que o meu irmão errou. Afinal, hein? Afinal ele fuma. Poxa, à nossa frente um grande santinho, malandro. Subhanallah. Eu penso, Allah, se eu tivesse que olhar para os meus erros, se as pessoas pudessem descobrir os meus erros, podiam cuspir na minha cara. Allah, é teu karam, é tua misericórdia, que você até hoje ocultou. E as pessoas pensam aquilo que eu sou, enquanto não sou nada daquilo. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou no hadith de Abu Dawud: "Man satara 'awrata mu'minin fa ka'annama istahya ma'udatan min qabriha." Abu Dawud, a referência foi dada. Aquela pessoa que ocultar, que esconder o erro e a falha do seu irmão muçulmano, é como tivesse dado vida àquela moça, àquela mulher que foi enterrada viva. Naquela altura, vocês sabem, os árabes tinham aquele hábito de enterrar as mulheres vivas, principalmente se em casa nascesse uma menina, era uma vergonha, enterravam viva. Então, a virtude de quem conseguisse tirar aquela moça viva do seu túmulo é uma grande recompensa. Então, aquele que ocultar o erro do seu irmão muçulmano terá a mesma recompensa. Que Allah subhanahu wa ta'ala recompense os nossos comentadores do hadith. Como é que eles planaram isso? Qual é a similaridade que existe em esconder o erro do irmão muçulmano e a recompensa por tirar a mulher viva do seu túmulo? Onde está a semelhança? Eles explicam da seguinte maneira: a menina que foi enterrada viva, você está a dar uma chance para ela viver. Da mesma maneira, a pessoa que cometeu aquele erro é ser humano. Meu irmão, quem de nós não peca? Quem de nós não peca? Quem de nós é perfeito? Até quando vamos criticar a outro? Até quando fulano é assim, fulano não presta, fulano... Quando? O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando levantava no mimbar, isso vai para mim mesmo, número um, como orador, e para todos os meus colegas oradores. O profeta alaihi wasallam nunca falava, fulano fez isso. Ele dizia, o que que se passa com as pessoas que estão a praticar tal pecado? Eu e você, a gente descasca alguém à frente de todos. Você humilha alguém, difama alguém. Fala, eu quero lá saber, se é verdade. Done. Subhanallah, meu irmão. Quem de nós não peca? Então você deu vida àquela menina, ela tem uma chance de viver. Da mesma maneira, aquela pessoa que tropeçou, aquele que errou, se você vai ocultar o erro dele, não vai difamá-lo, não vai publicar a falha, é como que se você tivesse dado uma chance de ele triunfar de novo na sociedade. Subhanallah. Talvez ele goza de um mérito na sociedade, ele goza de um certo prestígio na sociedade. Errou, falhou, tropeçou. Esconda, meu irmão. Faça dua para ele. Aí sim que deve ser a nossa conduta. O profeta sallallahu alaihi Allah subhanahu wa ta'ala fala no sagrado Coran acerca do casal. Allah diz: "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Que as mulheres são vossas vestimentas e vós sois a vestimenta delas. O que é que significa? Meu irmão, vestuário serve para o quê? Alguém tem uma cicatriz, alguém tem uma queimadura, mas quando ele põe uma camisa, põe um fato, ninguém descobre que ele tem aquela cicatriz, aquela queimadura. Da mesma maneira, o homem está aí à frente para ocultar o passado da esposa. A esposa está aí à frente para ocultar o passado do marido. Mas é triste, eu, quando estou com a minha família, eu queimo a minha esposa. Ela é assim, fazer o quê? É da família. Todas as irmãs são assim, não prestam. Mas azar meu, entrei naquela casa. Não, meu irmão, defenda a sua esposa. Defenda a sua mulher. Você é vestuário dela. Lá, da mesma maneira, a mulher também. Defenda o marido. Que meu marido não é assim. As irmãs vão falar, nós falamos que era um grande mulher, é mulherengo teu marido. Não, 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 ele não é assim. Você está aí para tapar. É o objetivo do casamento. Um ocultar o defeito do outro.
A minha mensagem para os irmãos hoje, eu não quero focar muito em tirar os erros dos outros. Há um aspecto muito importante na nossa sociedade, eu vivi isso, vejo na prática. Se por exemplo, houve um casamento, e infelizmente, atenção, eu não estou aqui a defender o pecado de ninguém, porque eu sou o maior pecador. Não estou a defender que as ações que alguns fazem estejam certo ou errado, mas é a nossa maneira de ver as coisas. Se você escutou que num casamento muçulmano houve dança, houve bebida, houve música, o que é que a gente deveria fazer? Ela tem a pena do seu ummat. Ela perdoa eles. Ela derrida eles. Ela faça o que eu não cometa o mesmo erro. Mas com aquele remorso, com aquela pena, com aquela dor. Deveria ser assim. Estão comigo, meus irmãos? Mas a gente não faz assim. Como a gente fala? Viste? Eu não falei que não vale a pena ir para aquele casamento? Pouca vergonha. Que pouca vergonha. Eu? Meu filho? Casamento? Ai, de meu filho fazer aquilo. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata. Está a ver a arrogância? Onde você falar, foi tão triste, cenário triste, que Allah perdoa eles. Fecha a boca. Que Allah perdoa. Agora a gente fala com aquela arrogância, como que se eu fosse perfeito. Que meu filho cometer aquilo, vocês vão ver o casamento da minha filha. Vais ver. Sunna. 100%. Sua filha já casou, meu irmão? Seu filho já casou? Você sabe com quem vai casar? Cuidado. Alhamdulillah, até hoje Allah protegeu a minha família, Allah protegeu os meus filhos. Tenho esperança lá que Allah não vai desonrar aqui no mundo. Fala desta maneira. Língua, meu irmão, cuidado em difamar o outro. Cuidado em falar mal do outro. Hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam: Man ayyara mu'minan bi dhanbin. Aquele que difamar, aquele que humilhar, aquele que difamar e humilhar um crente por um pecado que ele praticou e talvez já fez touba, ele já mudou a vida. É dor, porque eu falo isso, muitos jovens mudam, andam agora de juba, barba e tudo. Quando ele quer falar algo do din, fala, mano, vê lá, a gente não quer falar teu passado. Quem é você para falar? Não, Allah tapou o passado dele. Quem é você agora para abrir o passado dele? A gente fala, esqueceste? Tempo desde as coboiadas. Agora quero agir de grande santo aqui. Meu irmão, ele mudou. Allah tapou o passado. Eu e você, que autoridade temos para abrir o passado dele? E olham para o hadith. Quem envergonhar, quem difamar o crente ou a crente por um pecado que ele cometeu e já fez touba. Atenção, atenção. Você não vai sair do mundo sem praticar o mesmo pecado. Eu disse no princípio que eu vi experiência disto. Há irmãos que lançam comentários nos casamentos dos outros, falam dos filhos dos outros, que filho do fulano é assim, filha do fulano, olha, sem vergonha como ela se veste, na'udhubillah, não pisa na minha casa. Irmão, faça dua para ela, faça dua para ela dar hidayat a ela. Quem disse para você, atenção, não compreendam mal as minhas palavras, que a mulher que anda tapada é melhor que a hora que anda, que a mulher que anda mal vestida. Não há dúvida, o Sharia recomenda que a mulher deve andar tapada, mas o Sharia não diz que aquela mulher que anda tapada despreza aquela mulher que não anda tapada. O profeta sallallahu alaihi wasallam contou aquele incidente, aquela mulher de má vida, prostituta, vocês sabem a passagem, olha o nível dela e o grau que ela tinha, ninguém gostava dela na sociedade, perante nós desprezível, só fez aquela ação, quando voltava da sua atividade, passou por aquele cachorro à beira da morte, com muita sede, ela com pena, desce para o poço, não tinha como carregar a água, tirou seus sapatos, pegou a água, deu de beber aquele cachorro, Allah gostou tanto daquela ação, que Allah perdoou todos os pecados daquela moça. Quem somos nós para julgar? Até quando vamos condenar? Eu sou perfeito. Então, cuidado com a língua, eu vou exemplificar agora. Havia dois grandes imãos de Qira'a, dois grandes imãos de recitação do Corão. Linguagem atual, dois grandes sheikh, barras. Se eu ri, um chamava-se Imam Yazid, um chamava-se Imam Kisai, rahimahumullah. Eles se encontraram no reinado de Harun Rashid, grande rei, história muito longa, hora do Salah.
Quando há dois grandes álimos, quem vai dirigir começa a puxar um ao outro. Então, imam, quem foi dirigir foi imam Kisai. Chegou no Musalla, Allahu Akbar. Ele começa a recitar, ele erra no Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal, o grande imam do tempo, grande sheikh, errou no Surat Kafirun. Quando acaba o Salah, agora olha, o imam Yazid, outro, falou, poxa, se nós grandes Moulana, sheikh, erram desta maneira no Qirat, eu não sei quem mais sabe recitar o Qur'an. Mas falou então, poxa, ele também faz isso, poxa. Essa é a nossa maneira de expressar, meu irmão, cuidado, cuidado, Wallahi. Aquele homem não falou nada, tempo passou, voltaram de novo para o palácio do rei. Agora é tua vez de dirigir, meu irmão, força. Imam Yazid vai dirigir. A história narra, aquele imam quando entra no Musalla, não passava Suratul Fatiha. Não passava Suratul Fatiha. Quando saiu, antes que imam Kisai comentasse alguma coisa, imam Yazid só falou para ele, La taqul fatandami. Meu irmão, não diga nada. Eu hoje sou aquele que estou a provar as consequências da minha língua. Falei no passado que, poxa, não há outro imam? Até aí erra. Ou eu fui errar no Suratul Fatiha. No tempo do profeta, sallallahu alaihi wasallam, o homem tinha sua loja, tinha o seu mercado. Vê uma mulher para comprar tâmaras na loja. Isso aconteceu em Madina, Tul Munawara. Imaginemos, se aconteceu naquela altura, pode acontecer conosco. Era uma mulher bonita. Era uma bala. Os jovens gostaram disso. Wallahi, é muito, talvez eu diria, não sei qual é a expressão que vou usar. É muito feio você criticar alguém por ele estar a praticar um pecado que você pratica. Você é um grande mulherengo, mas fala, é um grande mulherengo, mas vai, eu sou número um, ele é júnior. Ele é júnior, eu sou sênior, mas critica. Subhanallah, eu não entendo como é possível você criticar alguém por algo que você é number one. Você é campeão. Subhanallah. Quando ele vê aquela moça, disse, eu tenho tâmaras aqui, mas são secas. Eu tenho melhor tâmaras em casa. A mulher, na inocência, aceitou, foi para casa. Ele não resistiu. Faqabbalaha. Abraçou ela e beijou ela. No tempo do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Ele ficou com remorso. Lá, o que eu fiz? Mas aí está a sahaba. O cara não ficou louco com remorso, grande pecado, o que eu fiz? E agora neste hadith não vou dar já, mashallah, aqueles que têm loja, têm banca, são comerciantes, cada um sabe o cenário do dia a dia. Até hoje de manhã podem pensar, e a Sheikh, se é 8:30 quem entrou, aquela primeira que entrou era mais ou menos, a segunda, uau! A última então, pedi o número dela. Para ti há devoluções, minha irmã, não tem problema. Se não servir, traga, amanhã leva outro, eu vou checar mais uma vez. Ele quando faz aquilo, ficou com remorso. Ele foi ter com Abu Bakr, Abu Bakr, eu tenho loja, aconteceu isto, estou com muito remorso. Olha que Abu Bakr falou, Ustur ala nafsik wa la tukhbir ahada. Meu irmão, quem precisa divulgar o teu pecado? Esconda, estagfiri lá, peça perdão a Allah, não informa ninguém. Olha, não informa ninguém do seu pecado, esconda o seu pecado. Ele não conseguiu com aquilo, foi ter com Umar. Oh Umar, eu fiz isto, isto, isto. Umar disse, Ustur ala nafsik, esconda e não informa ninguém. Mas lá dentro ele não conseguiu. Aquela culpa, aquela consciência que eu não, consciência não estava tranquila, foi ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam. E a Rasul Allah, eu fiz isso, isso, isso. Mesma resposta. Ustur ala nafsik wa la tukhbir ahada. Isso é muito importante. Você cometeu um pecado, todos somos pecadores, meu irmão. A gente agrava, sabe quando? Quando você vai relatar aquele pecado. É por isso que é dito, fugindo um pouco da história e voltarei à história onde parei, há coisas que são piores que o próprio pecado. Você pecou, mas se você for a fazer algumas coisas, é pior que o próprio pecado. Número um, qual é? Al-istibshar.
Você peca, Allah escondeu. Vê no hadith, quando o servo faz algum pecado, Allah não informa ninguém, Allah tapa aquilo. A não ser aquilo quando amanhece e se debixar, estão a voltar das férias. Mano, aparece lá em casa. Notícias, mano, eu estava em Dubai. Onde eu começo a contar? Estás a brincar. Você começa a relatar passo por passo e você gaba do pecado que você fez. Ontem naquele chilling, poxa, quando os velhos bazaram, aquilo ficou a bater, mano. Perdeste. Está vendo aquela baby que estava, sentou no meu colo. Aí a gente está a pecar. Meu irmão, você pecou, não comente com ninguém, peça perdão a Allah. Allah vai fechar aquele pecado, inshallah. Então você gabar do pecado, isso é pior que o próprio pecado. Ok, há várias outras coisas, não tem a ver com o nosso tema aqui. Então ele foi ter com o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o mensageiro de Allah. Veio uma moça na minha loja, eu não consegui, não resistir, abracei, beijei ela. O profeta sallallahu alaihi wasallam, a mesma resposta, não fala para ninguém, peça perdão a Allah. Passando algum tempo, o profeta alaihi wasallam, aquele homem foi embora. A ir embora, a do Corão foi revelado: وَاقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ. O profeta alaihi wasallam, cujo significado é: estabelecer a oração na primeira hora do dia e na última parte do dia. As boas ações apagam as más ações. Cada aquele homem, venha cá. Você fez salat conosco agora? O teu salat apagou aquele pecado. O teu salat apagou aquele pecado. Se no tempo do profeta alaihi salatu wassalam, o salat apagava o pecado do outro irmão, quem tem autoridade de julgar a outro? Eu vou contar um incidente que vai arrepiar com a língua. Quando a gente lança e a gente não quer saber as consequências. Hayatul Hayawan é nome do kitab, do livro. Sheikh Abdullah Al-Andalusi foi um grande sheikh que viveu no segundo século do Hijri. Era de Bagdad, Iraque. Para nosso conhecimento, ele tinha mais de 200 mil discípulos. Hoje o sheikh, ele tem no Facebook, ele tem algum lado, 30, 40 seguidores, fala, uau, olha meus seguidores, ele tinha 200 mil. Quantos ahadis decoro? 30 mil ahadis. Quantos? Os nossos irmãos sabem, Sheikh, innamal a'malu binniyat, eu sou mufti. Alhamdulillah. Porque ele sabe, innamal a'malu binniyat, é grande mufti o zaman. Grande mufti do tempo. 30 mil ahadis, grande alim. Agora olham para isso. Estava a viajar com sua turma, com seus discípulos, alunos, toda a caravana. Passaram por uma zona, pode acontecer com qualquer um de nós. Portanto, meu irmão, não difama o pecador, não humilha o pecador. Se você vem para o Salah, agradeça Allah. Se você frequenta Allah, agradeça Allah. Eu sempre falo, a gente ama o alcoólatra, a gente ama o adúltero, a gente detesta o adultério, a gente detesta o álcool. Mas ele é nosso irmão. Ela é nossa irmã, detesta o pecado, não detesta a pessoa. Qualquer um de nós pode escorregar. Quando ele entrou, quando estavam a passar, viram duas moças lindas, de pele branca, estavam a tirar a água do poço. O sheikh, quando olhou para uma dela, bem, quando é sheikh, principalmente, não é porque tem a faca e o queijo na mão, estou a defender a nossa pessoa, a pessoa do sheikh, mas é vítima. O sheikh, subhanallah, não pode errar. É farista, é malak, é anjo. É alim, é ser humano, erra. Não há dúvida, tem que ser exemplo, mas erra. O homem ficou in love. O sheikh ficou apaixonado por uma delas. Quando viu, não aguentou. Estão a ver amor à primeira vista? Quando você cai de lado, mano, aquela mesmo. Só que ele não poderia falar, já, mas não, você está num jamaat grande, você é o grande sheikh. Muitas pessoas da sua atrás, meus irmãos, param aí. Qual é teu nome, irmão? Vitele Mselvoda. Não fica bem, sheikh. Só que ele continuou com a viagem, olhou para isso. Já não comia bem, não dormia bem, estava restless, ele não estava sossegado. Um dos alunos já percebeu, foi ter com o chefe, mas chefe, vai me desculpar, tem notado já dois, três dias para cá, o senhor não come bem, não dorme bem, tem algum problema? Ele fala, olha meu aluno, até quando vou esconder isso? Fala meu chefe,
Sabe, quando a gente passou para aquele local, aquelas duas moças, meu corpo está aqui, meu coração está lá. Sheikh, nosso Sheikh, você também caiu na tentação. Vou fazer o quê? E se eu não voltar para lá, até, olha para isso, se eu não voltar, eu não vou ficar sossegado. Abandonou o Jamaa, encurtando a história, dei referência a Hayatul Hayawan, li o nome do livro, abandonou aquilo tudo, foi ter com aquela moça, eu estou maluco por ti, eu quero ficar consigo. Ela disse que, olha, deixe falar com meu pai, se meu pai autorizar, você pode ficar comigo. Foi ter com o pai era um cristão, disse, não tem problema, primeira condição, tens que abandonar o teu imã. Ele disse, eu estou disposto a ficar cristão. Aceitou o pedido, você tem que trabalhar para nós. Aquele pau que você pegava no masjid e dava khutba, nós temos porcos, você tem que repastar os nossos porcos. Aquele sheikh aceitou e ficou a pastar os porcos. A história não terminou. Estamos curiosos, não estamos? Eu devo parar aqui, sheikh Mahmoud. Se ele vai dizer, sheikh, tem que continuar com o tema. Complicado, deixa eu ultimar. Posso? Tempo passou, os discípulos começaram a orar perante Allah, e Allah, nosso Sheikh, ela deu hidata ao nosso Sheikh, o que aconteceu com o nosso Sheikh? Fizeram muito dua, muito dua, muito dua, até que um dia passaram por lá, foram ter com o Sheikh, depois de muito dua, o Sheikh fez touba. O Sheikh fez touba, abandonou aquela vida, um alim, um grande Sheikh, imaginam isso? 30 mil ahadis de cor. Então, os alunos perguntaram, Sheikh, você era hafiz do Coran. Atenção, meus irmãos. Atenção. Não difama ninguém. Não humilha ninguém. Wallah, estou na casa de Allah. Estou na casa de Allah. O fato de você ter barba, o fato de você andar tapada, minha mãe e minha irmã, não dá-te autoridade de julgar a outro que não tenha. Você não sabe qual é a ação que ele está fazendo. Agradeça lá que você está a seguir o din, mas não temos autoridade de dizer que ele vai para Jahannam. Oh, Sheikh, você era hafiz do Coran. Você lembra ainda algum versículo do Coran? Ele diz um versículo. Todo o Coran, um só versículo. E qual que ele diz? وَمَنْ يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِيمٍ يَا لَطِيف. E aquele que Allah desonrar, ninguém pode lhe dar honra de novo. Allah. Meu irmão, quando Allah quer desonrar, você com a sua riqueza, com o seu estatuto, Allah vai te fazer. Allah vai desonrar à frente de toda a humanidade. Sheikh, você era 30 mil ahadis, algum hadis de cor? Um só. Man baddala dinuhu faqtuluhu. Num país islâmico, se aquele que muda da sua religião, a pena é morte. Agora aí vem a pergunta, que tem a ver com o nosso tema. Mais tarde, Sheikh, aquele exame que você passou, você acha que tem algum motivo? O texto que você passou, ficou apaixonado por aquela moça, abandonou sua religião. Ao que você fez, eu queria chegar aí. Ele disse sim. O que? Quando eu entrei naquela localidade, eu vi pessoas no bar, vi pessoas adorarem estátuas, vi pessoas fora das ordens de Allah, eu senti-me que eu sou muito puro, e eu menosprezei, e senti-me muito superior aos outros. Eu disse, isso não tem nada para fazer, é maneira de viver isso, é maneira de conviver. Eu senti-me tão superior, que quando aquele sentimento estava dentro de mim, eu senti-me um imã a sair. Atenção, não julgo o outro. Tenha cuidado. Eu termino com duas passagens do grande Umar ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala anhu. Que era Umar? Umar era aquele homem, o shaitan, quando visse Umar, o que é que fazia? Fazia U. Foge para o shaitan, quando vem a mim e a vocês, fala, welcome, my brother. O shaitan, quando via Umar, fazia U. Umar, radiallahu ta'ala, era khalifa, era amir al-mu'minin, o líder dos crentes. Como é que ele era naquela altura, o governante muçulmano, saía à noite fazer jaula e fazia patrulha. Ver se todos os muçulmanos estão bem ou não. E Allah, cadê os nossos líderes? Quando é que o líder vai sair à noite preocupar com o seu umma? Umar mostrou isso, o líder quem é? Era o último a dormir, o primeiro a acordar. Todos tinham que dormir depois que ele dormia. Passagem longa, Umar sai.
Então ele fanazaraf min khilal al bab, espreita assim de uma casa, faida shaykhun yashrab al khamr, vê uma dala, um velho já com álcool, vinho à sua frente. Umar o que é que faz? Fasa'ida ila jidar al bayt, ele sobe para a casa, salta do morro e olha para o chefe, fala: subhana adu Allah, ata'si Allah, inimigo de Allah, tua idade, você está a desobedecer Allah assim? Quem era? Amir al-Mu'minin. Encontrou alguém, um velho, a beber à escondida. Meu irmão, atenção, não interpretam mal a minha palavra. Ninguém está a dizer que você pode beber na escondida agora, atenção. Mas se por acaso você observar, qual deve ser o meu papel? Eu aí, você, se você viu alguém com uma moça estranha, talvez a irmã dele, a sobrinha dele, você fala para os teus brados. Sabe com quem ele estava? Ah, não vem aqui nos aldrabar aqui. É um grande frio aquele bairro, não pensa assim no primeiro safo. Se eu te contar os podres dele, eu não quero falar, deixa lá. Você já falou? Você já falou? Todo mundo está curioso. Fala lá, fala lá, fala lá. Estava com quem? Aprontou de novo? Pô, ainda lhe astagfiru lá. Mas todos contentes. Meu coração como está? Wallahi. A gente gosta de ouvir mal do outro. Que o outro afundou, ainda bem. Umar quando vê aquilo, agora apanhou um velho também inteligente. Eu sou Umar. Inni asaitu Allah fi al-wahida wa anta asaitu Allah fi al-thalath. Umar, com todo respeito, eu desobedeci a Allah uma única vez, você desobedeceu três vezes. Agora imagina aí, você apanha um bai, não tinha ninguém, fala bai, astagfiru, fala bai. Você desobedeceu Allah três vezes, eu... Você, poxa, você está num bombom aqui, pai, está a dizer que eu desobedeci Allah três vezes. Mas era Umar. Umar fala, ele disse ao meu irmão, Allah diz no Coran, wala tajassasu, e não procura os erros dos outros. Umar, você subiu até aqui no meu esconderijo para ver. É que ele era Umar. Quando era Coran à frente dele, não havia não. Coran é Coran. Estás certo, meu irmão. A segunda coisa, Allah diz no Coran, wa'tul buyuta min abwabiha. Quando você vai para a casa de alguém, vai pela porta da frente, não por trás. Umar, você veio por trás. Umar aceitou. Terceira coisa, Allah diz no Coran, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Não entre em casas alheias sem devida permissão. Umar, você não fez com licença? Ya Latif, Umar sai, começa a morder a sua roupa e a dizer, wailul li Umar, ai de Umar, illam yagfirillah, se Allah não perdoar a Umar. Aquele homem desobedecia Allah na escuridão, sozinho, hoje vai dizer que Umar descobriu o meu pecado. E o último, com o mesmo Umar, estava com Abdullah ibn Mas'ud, como eu disse, ele patrulhava. Alguém olhou para esse incidente, Allahu Akbar. Estavam certa vez em Medina, Tul Munawwara, ele e Abdullah a patrulharem a cidade. Fara'ad-daw'a, distante, longe, ele viu um brilho, uma luz. Disse ao Abdullah, você permanece aqui, não saia daqui. Abdullah, o seu companheiro, parou. Umar foi até lá. Quando chega lá, agora olha para isso. Faidha shaykhun baina yadayhi sharabun wa ghaniya. À frente dele havia bebida e havia uma mulher a dançar. Vamos desculpar, os meus pais estão na casa de Allah. Para ser o mais explícito, aquele homem estava a receber um striptease. Umar, ya Latif, astaghfirullah, sheikhun, qaruba ajaluhu, yafalu hada, sheikh, não, sheikh, eu como disse, tem dois significados, é uma pessoa com muito conhecimento, uma pessoa já idosa. Eu nunca vi uma pessoa idosa, tua idade, com essa idade tem que fazer tauba, mas a fazer isso, mulheres a dançarem à sua frente com bebida. Aquele homem disse, oh, Umar, o que é que você fez de pior? Você está a tentar descobrir o meu erro. Umar, quando viu aquilo, disse, tens toda a razão, saiu de novo a correr. Agora olhou para isso. Saiu de lá com remorso, não falou, não comentou com ninguém. Chegou até Abdullah ibn Mas'ud, só estava triste, Umar. Abdullah não entendeu o que está a acontecer. Não falou para Abdullah. Se fosse um de nós, Abdullah vai lá checar. É uma pouca vergonha, pá. Abdullah vai lá ver, é uma pouca vergonha. Nem tenho palavra para descrever. Um velho daquela idade fazer aquilo. Subhanallah. Não há nem B. Islã ensina isso. Umar sai. Agora olha para esse incidente no final, que é muito interessante. Dias passaram. O masjid, Umar estava a dar o sermão. Aquele velho entra. Fajalasa fi ukhrayatin nas. Ele senta lá nos sapatos. Eu não estou a ver quem está nos sapatos. Não estou a referir a pessoa que está lá. Nem conheço. Atenção, hein? Com medo de Umar.
sentam lá com vergonha. Omar, por favor, não leva meu nome no baiano, Omar. Como alguns meus irmãos falam, Molana, não vai nos bombar no baiano. Atenção, o alim não bomba, meu irmão. O alim não tem bomba nem bomba. O alim está aqui para aconselhar a nós. O alim quer salvar a você para entrar no Jannah. Não considera como uma bomba, meu irmão. Agradeça que ela deu uns teólogos. Sentou lá atrás. Umar, quando viu, disse: Aleika bir rajul. Fulano, manda aquele homem para aqui. Ele disse: hoje, hoje. Hoje já era. O homem levantou mal. Umar, não faz isso comigo, Umar. Ah, Udnumini, aproxima. Ficou até aqui. O homem estava rasca. Umar disse: agora, pá, aproxima até o ouvido. E sussurrou no ouvido dele e disse: Wallavi ba'atha Muhammadan Nabiya. Eu juro por aquele Allah que enviou Muhammad como Rasul. Ma akhbartu bisha'anika ahada wala Abdullah bin Mas'ud. Eu não informei do seu pecado a ninguém. Até Abdullah que estava comigo, ninguém sabe. Qual é o seu medo? Aquele homem, quando viu aquilo, disse a Umar: agora traga o seu ouvido. Umar aproximou o seu ouvido e disse: eu juro por Allah, eu não voltei a cometer aquele pecado. Foi a minha última noite com bebida e com mulheres. Umar, quando viu aquilo, só disse: takbir, sozinho, Allahu Akbar. Todo mundo, mas o que está a acontecer? Eu falo: Umar foi, aquele homem foi. Só no dia de Qiyama que vão saber quem fez o quê. Que Allah nos conceda tawfiq, inshallah. A partir de hoje, esconder os erros dos outros, inshallah. Meu irmão, imaginemos agora, uma mulher veio ter, mais dois minutos já termino, Sheikh Mahmoud, se me permite. Atenção, último de Umar, muito importante. Havia uma moça, foi pedida em nikah. Acontece. Mulheres mudam. Tem um passado meio indecente, mudou. Com hijab agora. Pediram-lhe em casamento. Então, será Umar, aquela mulher que no passado foi uma tiladora. Hoje, mashallah, mudou, está no din, estão pedindo ele em casamento. Será que a gente deve divulgar o que é que ela fez no passado? Que pergunta! Que pergunta! Bem, quando somos nós, quando vem pedir a nós, o que é que você acha daquela família, daquela moça? Se o pai dela é nosso lambe botas, ou é nosso amigo? Boa moça! É um anjo, ela aceita logo! Mas se vem perguntar sobre alguém que você não dá muito bem com a pessoa, eu não sei, mas é, você que sabe, é para aquela família. Lá, Latif, meu irmão, fala a verdade. O Umar, ele era assim, assim, assim no passado. Sabe o que o Umar falou? Lau akhbarta bisha'niha ahadan, la'aj'alannaka li ahli al-ansar. Se vocês informaram o que é que ela fazia no passado, eu vou te bater de tal maneira que isso vai ficar recorde até Qiyama. Bal ankihha nikahan afifan muslima. Faça o casamento dela como se fosse uma moça boa de família. Esqueça o passado dela. Portanto, meu irmão, a partir de hoje, vamos levar essa fórmula. Você chegar, eu chegarei no dia de Qiyama. Minha vida foi um desastre. Muitos pecados. Cada um sabe os nossos podres aqui. Chegarei perante Allah. Allah vai dizer: Iqra kitab. Leia o teu livro. Bastará tu mesmo para te julgares. Você vai dizer: Allah, o que vai ser de mim? Você vai ser o teu livro. Allah vai dizer: ah, merece Jannah, Jahannam. Você vai dizer: Allah, eu não tenho nenhuma ação. Allah vai dizer que não. Você vai para Jannah. Você vai dizer: mas Allah, eu não fiz nenhuma boa ação. Allah vai dizer: no mundo, você sabia do fulano, sabia da fulana, você tinha vários segredos de várias pessoas, você nunca falou para ninguém. Essa qualidade de cobrir e tapar é minha. Eu sou satar. Allah vai dizer para aquele ser: queres competir comigo? Como você no mundo tapou os erros dos outros, hoje eu vou cobrir todas as suas falhas. Vá e desfruta do seu paraíso. Que Allah nos conceda tawfiq, que a gente saiba valorizar os nossos irmãos. Paremos de difamar, paremos de humilhar. Se alguém cometer um ato errado, faça dua, chama de lado, aconselha como deve ser. Imam Shafi rahimahullah dizia: se alguém me aconselhar em público, eu não quero ouvir. Mas se alguém me aconselhar em privado, eu estou pronto a ficar um dia inteiro a escutar o seu conselho. Que Allah nos conceda tawfiq. Vamos a partir de hoje esconder o zero dos outros, inshallah. Inshallah, para que no dia de Qiyama a gente tenha realmente esse privilégio de Allah esconder as nossas falhas. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.